vovozinha, galera. Olha a vovozinha. Olha a vovozinha aqui na Fazenda Maranhão. Explorando o nosso Nordeste. A cana tá topada, o carregamento tá debochado, tá rápido, galera. Ligeiro demais. O operador aí da Cintura é topado. Tem que recordar o nome, viu? Explorando o nosso Nordeste. É o nosso amigo Miné, rapaz. Agora eu lembrei. É o nosso parceiro Miné. O operador aí é topado. Galera, Miné, me perdoe, filho, por ter esquecido o nome. É o Miné da 5 mil, filho. Bate moião. Bora, Miné, a pressão é sua, Miné. É o Miné carregando a vovozinha. A vovozinha aí tem história. Aí tem história, vovozinha. Vovozinha tem história, galera. Usina Santo Antônio, galera, é uma das usinas que mais mói aqui no estado de Alagoas, né? Acho que em primeiro lugar é a Coruripe, né? Usina Coruripe. Tem a Coruripe, tem a Caetés, Santo Antônio, a Colotilde. Usinas top do estado de Alagoas. A Santo Antônio, Santa Maria e Camaragibe é a mãe da é as mães da região norte de Alagoas, hein? Milhares de empregos diretos e indiretos. Olha lá, vovó. É a vovó. Aí tem história. É a vovó Bicudinha.
pra mim, né? Mostra pra você, mostra que você é bom, menina. Topado, não é pressão. E aí é pressão, né? Disse, eu vou botar moião na vovozinha, pra ver se ela ainda aguenta. Quem aguenta é ela, filho, é vovô. Aí é vovô, é ferramenta. Aí tem história. Muitos anos de canavial. Thank you.
Galera, tá querendo chover desde ontem que chove. E é muita chuva. Esses dias, esses meio de janeiro, geralmente tem as trovoadas, né? As trovoadas de janeiro. Aí amanhã que o nosso parceiro mineiro vai botar na vovozinha. Agora a cana tá na moda. Tá na moda a cana. Deixa aí que aí tá no ponto. E é com esse vídeo aqui que a gente manda um abraço para nosso parceiro Jonathan. Nosso parceiro Robson também, né? O Carlos. Léo Silva. Nosso parceiro Marcos. Forte abraço a todos aí que seguem a gente e é inscrito no nosso canal Explorando Nosso Nordeste. Se não é inscrito, aproveita e vai lá e se inscreve. Galera de Pernambuco, forte abraço. Léo Silva sempre acompanha a gente, né? O nosso parceiro Léo. Nosso parceiro Jonathan também, né? É. Sempre acompanha a gente aí. Nosso parceiro Marcos. Forte abraço, né? E o Jobson, né, galera? É os nossos parceiros que sempre tá acompanhando a gente, assistindo nossos vídeos. Tá sempre em São Paulo e Rio de Janeiro, essa região aí topada. Olha como a cana tá boa, viu galera? É pra ir, ó. Aí é pra ir, ó. É o carregamento da vovozinha aqui, o nosso parceiro. O operador aí é topado. É o Miné. Agora Miné, mostra aí sua força, mostra aí sua pressão, Miné. É topado, filho. Cana embaladinha, né, galera? Aqui na Fazenda Maranhão. Tô aqui na Fazenda Maranhão, viu? Eu não tô no Maranhão, não. E cada carregamento é uma história. A vida é assim, galera. Sofrida. Nosso parceiro do canavial é sofrido, né? Vida no canavial não é fácil. Aí aí, olha o morrião. Olha aí, isso. Vai vendo. Vai vendo aí, olha. Meu amigo Zé Bio. Zé Bio é o chefe aqui da frente 1. Aliás, da frente 2. Frente 1 é nosso parceiro Manassés, né? Frente 1, se eu não me engano, é frente 3. É o Manassés.
Um abraço aí para o chefe do tráfico, nosso parceiro Barbosa. Barbosa é meu vizinho, chefe do tráfico aí da usina Santo Antônio. Também o Tavinho, né? Tavinho, meu amigo Tavinho também. A toda a chefia da usina Santo Antônio, o chefe da usina Santo Antônio, forte abraço. Aquela maior força para o canal explorando nosso Nordeste. Afinal de contas, galera, a gente mostra o trabalho dos nossos parceiros no canavial. É bonito, hein? É dura, a vida é dura. O canavial, mas é prazerosa, é bonito, galera. É bonito ver o trabalhar das máquinas, das ferramentas. Olha aí a vovozinha aí, ó. Essa vovó tem história, viu? Essa vovó tem história. Tem história que não acaba mais. Meu amigo Léo, se eu não me engano, o Léo é lá de Peixeira, né? É o nosso parceiro Léo, tá sempre assistindo nossos vídeos. É o Léo Silva. O pequenininho Davi também é fã do meu canal. Nosso parceiro lá de São Luís do Quitundo também, viu, galera? Ele é fã dos meus vídeos. Eu só tenho a agradecer, viu? Galera, porque não tem... Vamos abrir aqui a internet para ver aqui o nome dos parceiros que deixa a mensagem. E aí, a bicudinha? A bicudinha, vovó. Ela não tem história não, ela se amostra. Foi ela no canavial. Olha que imagem perfeita. Explorando o nosso Nordeste. Guaraminé! Valeu, galera, cada vídeo é uma história, viu? Mais um vídeo para o nosso canal Explorando Nosso Nordeste. E eu só tenho a agradecer primeiramente a Deus, seguindo a todos vocês, mais de 15 mil inscritos no nosso canal Explorando o Nosso Nordeste lá no YouTube. A gente tem também lá no Kawaii e no TikTok, viu? Segue a gente lá.
Galera bocada aqui, a saída tá meia feia, hein? Aí vai. Quem tem força é ela, hein? Aí foi problema. Explorando o nosso Nordeste. Essa é a vovozinha, a bicha não tem força não. Quer sair daqui não tá fácil não, viu galera? Sair daqui não tá fácil não. Aí não. Aí não. Agora vai. Vai não. Vai não, galera, tá na cepa. Tá cepado demais ali, ó.